Muito bem, então pessoal, é, o que a gente vai fazer aqui agora é exibir esses dados na tela, né? Então a gente tem uma lista aqui, né, de todos, e eu vou criar mais uma variável aqui, ó, public title uh, do tipo string e ela vai ser igual a minhas tarefas, tá bom? então definir uma variável aqui beleza então eu tenho duas variáveis aqui ó to do e titles tá bom minha aplicação não tá rodando já então se ela não tiver rodando aí na sua máquina ainda executou o ng serve é, se quiser utiliza o menos ole para ele exibir né já no browser e vamos aqui para o nosso componente né então tem um o h1 aqui tá e para exibir qualquer valor de uma variável aqui eu utilizo sempre as chaves duplas tá então ó, duas chaves duas chaves de cada lado e coloco a variável que eu quero exibir aqui dentro, tá? Então o eu posso ver aqui na nossa aplicação aqui, ó, ele vai aparecer minhas tarefas, tá? É, vou fazer um adendo aqui agora, né? E a gente vai também colocar é, a nossa lista, né? Então o que acontece aqui? É, a gente tem né, odys ponto incluindo itens na nossa lista, No né? nosso todo, tá? O que eu vou fazer aqui agora? É, eu vou exibir eles dentro de um UL, né? de, de, um, de um LI na verdade, né? que é uma lista no, no HTML, tá? Então no HTML a gente tem o UL, Unordered né? List, e tem o OL, Ordered List, né? Então, o OL vai exibir números, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, e o UL vai exibir a bolinha, tá? Então eu estou utilizando o um Emmet aqui, ó, eu digito UL é, maior LI, tá? Vou colocar aqui é um só, né, que a gente vai precisar e vou dar um tab. Ele já cria a estrutura para mim, tá? Então aqui dentro do meu li, né, a primeira coisa que eu vou fazer é o seguinte: eu tenho que percorrer todos esses caras aqui, né? Todos esses childrens to aqui. Então no Angular a gente vai utilizar aqui um cara chamado de ngFor, tá? Então esse ngFor ele vai fazer um loop, é né, Um loop de repetição, tá? Então, seguindo o mesmo princípio que a gente tem em qualquer linguagem de programação, é um for. Tá? Então eu vou criar aqui ó, let to do off to do's tá? Então uma coisa que eu errava muito no Angular 1 né, era o Of. Né? Eu estava acostumado muito com C sharp, que é in né? é var to do in to do's né, no C sharp, que é o for it no C sharp. Né? Aqui é let, né? let é a declaração da, de variável. É, aqui no, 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 no nova versão do, do JavaScript, né? No ECMAScript e é também no TypeScript, let const, né? A gente não usa mais var. E aí a gente tem o to do, que é o nome da variável que a gente está criando, of to dos, né? Então, como os nossos to dos aqui, ele não tem, eles não têm uma estrutura, né? Então, eles são só um puramente string, a gente consegue vir aqui, ó, e colocar aqui somente o to do, tá? Isso aqui já vai exibir pra gente na tela, tá? É, o interessante disso tudo, né, é que isso aqui está estritamente ligado com o nosso component tá? Né? Então, o que acontece? Qualquer coisa que a gente alterar no JavaScript aqui, ele vai alterar na tela. Qualquer coisa que a gente alterar na tela, ele vai alterar no JavaScript, tá bom? É, então, se eu tiver, por exemplo, aqui, eu vou só colocar um exemplo básico aqui, tá? É, altera texto, tá? Onde eu vou alterar o title, né, ó, this title igual a teste tá eu vou explicar depois com calma como que a gente chama eventos aqui tudo mais tá mas isso aqui é só para realmente a gente brincar aqui e vou criar um botão aqui tá chamado com, com texto alterar e no clique dele eu vou explicar o, os binds para vocês depois não se preocupem com esse código agora tá eu vou mandar simplesmente alterar meu texto tá então, ó, alterei lá no JavaScript, ele alterou na tela, tá? Então ele fica estritamente ligado esses códigos aqui, né? O que está aqui no JavaScript e o que está na tela. Então, se você alterou qualquer coisa no JavaScript aqui, ele vai alterar na tela. Se você alterar qualquer coisa na tela, tá? Ele vai é, alterar no JavaScript. Isso é chamado de two-way data binding, tá? Binding de dois lados. Beleza? Então nosso código por hora ele fica assim. A gente tem o um App component. É o App Component aqui com os nossos to-do's, beleza?